Isso aí, galera, é feira boa, galera, muito movimentada, são as 7h30 da manhã. Vem chegando mais uma junta manso de carro aqui garantido, galera, nosso amigo Jardel da Laranjeira. E aí, E aí, tudo bom, meu amigo? olha. Cavalo top aí, ó. Vamos acompanhar aqui, galera. Jardel da Laranjeira sempre trazendo qualidade aqui. Você tá pedindo quanto? Você tá pedindo quanto neles? 7 mil. 7 mil reais aí garantido, manso de carro, galera. Esse amigo Jardel da Laranjeira aí só trabalha com qualidade. É esses dois aqui? R$ 2.000 o menor e 3.200 o maior, galera. Muita qualidade aqui na São Benedito. Meu amigo, você tá tendo telefone para contato agora? 9277-1202. É o Jardel da Laranjeira, galera. Só entrar em contato. Você compra, vende e troca, né? É. Isso aí, só entrar em contato. Quem quiser uma junta manso de carro aí garantido, nosso amigo Jardel tá com um aqui, galera. Jardel da Laranjeira, só entrar em contato. Muita qualidade aí, galera. É feira boa, galera. Feira movimentada aí.